Glasseye is responsible for more than anybody will ever appreciate because he headed up and kept together and supported the DXL crew. É um cara que eu respeito muito, assim. Pra mim ele é um paizão, assim. Acho que mais do que qualquer outro jogador, assim, é um cara que eu respeito demais, assim. Acho que eu nunca vou conseguir falar com o Glasseye de igual pra igual, assim. Pra mim ele sempre vai estar um patamar acima, assim. Yo-yoing as a whole owes more to Glasseye than anybody's ever going to realize. He keeps it together. Oh, boy.